Hoje falaremos sobre a temperatura da água e a sua influência na produção de peixes. Lembrando que, primeiro, é peixe ou animal ectotérmico. O que significa que o peixe ou animal ectotérmico? A temperatura da água influencia diretamente o metabolismo do peixe. Quanto maior a temperatura da água, mais o metabolismo do peixe é acelerado. Quanto menor a temperatura da água, menor o metabolismo, a taxa metabólica, a velocidade metabólica do peixe. Isso traz para a gente uma série de influências no comportamento, no formato de alimentação, em como que o peixe se comporta no geral em relação à temperatura. Variações de temperatura da água também influenciam quantidade de oxigênio disponível para o peixe no seu aproveitamento. Também influenciam em determinados metabolismos de micro-organismos que vão influenciar na produção do pescado. Enfim, temperatura é um dos pontos mais importantes aí quando a gente fala em produção de pescado e aquacultura no geral. Primeiro, em relação ao metabolismo, o que significa que a temperatura da água influencia o metabolismo do peixe? Significa que em temperaturas mais altas e em temperaturas mais baixas, você tem, por exemplo, aumento e redução de consumo de ração. Em temperaturas muito baixas, a tilápia, por exemplo, dando um exemplo, em temperaturas abaixo de 22, 21 graus, ela se alimenta menos, come menos, ingere menos alimento devido ao metabolismo mais baixo. Em temperaturas acima de 30 graus, também existe um problema relacionado à ingestão de alimentos, principalmente porque começa a ficar num ponto de temperatura em que o aproveitamento do alimento parte devido à quantidade de oxigênio disponível para a digestão, começa a ser reduzido. Então, se a gente fala de temperatura da água, a gente sempre fala que cada espécie de peixe tem a sua temperatura ótima em relação ao seu metabolismo, em relação ao consumo de ração. Quando a gente fala de temperatura da água também, a gente está considerando que determinados micro-organismos crescem e se propagam e se reproduzem mais rápido e têm pontos ideais de temperatura para que eles se manifestem. A gente sabe, por exemplo, que a bacteriose mais preocupante dentro da aquacultura, que é Streptococcus, ela ocorre em temperaturas da água acima de 28 graus. 30 graus seria praticamente aí a temperatura ideal para ela se manifestar. Quando você pensa, por exemplo, numa francisela, que é uma bacteriosa também, também acarretando, principalmente na época de temperaturas mais baixas, abaixo de 24 graus é a temperatura ideal para que ela se manifeste. Então, a temperatura da água também tem influência na manifestação dessas principais doenças. E também tem a questão de temperatura de água e a disponibilidade de oxigênio. A gente sabe também que quanto maior a temperatura da água, menor a saturação de oxigênio na água e menos o peixe consegue aproveitar daquele oxigênio. Então, resumindo um pouquinho a história da temperatura da água. Se a gente tem temperatura da água muito alta, a gente tem o metabolismo do peixe acelerado, a gente tem maior incidência, por exemplo, de streptococcus, e a gente tem também menor taxa de oxigênio. Temperaturas de água mais baixas, a gente tem maior oxigênio na água, mas o metabolismo do peixe é desacelerado e a gente tem problemas relacionados, por exemplo, a doenças de temperatura de água mais baixa. Francisella, fungos, por exemplo, também que atacam em temperaturas mais baixas. Então, o ideal o que é? O ideal é que a gente mantenha o peixe dentro do padrão, dentro da faixa ideal de temperatura e trabalhar com uma nutrição que seja adequada para cada uma dessas temperaturas, para cada uma dessas fases de produção de peixe.